Fala galera, beleza? Olha só onde nós estamos aqui no Drive Jobs Online Simulator, mais uma vez aqui no Drive Jobs Online, para trazer mais um vídeo aqui no canal para vocês. Estou aqui de carrão, tô aqui, né, mano? Estamos indo para Salvador agora, porque hoje vai ter uma corrida lá entre FH versus Scania R. Então vamos para lá, né, mano? Vamos estar saindo aqui com o nosso carro, vamos para lá para Salvador. E, mano, tá muito top mesmo esse carro, tá, galera? Muito top. Já chega deixando o likezão, papoca no like, porque esse like é muito importante. Aí, fechou? Então bora lá. Tá muito top mesmo. Se inscreve no canal. Vou pra lá agora e quando eu chegar lá, eu volto com vocês com FH aí já, né, mano? Tá muito top. Eu vou de FH, o Carlos Eduardo vai com a Scania R. Então estamos indo pra lá agora e já eu volto com vocês quando eu chegar lá. Fechou? E tamo aqui, galera, chegamos aqui já em Salvador, estamos aqui com o nosso caminhão FH, estamos aqui com o Carlos Eduardo aqui com a Scania R. Vamos estar indo lá pra pista de corrida, porque lá que vai estar, lá que a gente vai estar fazendo aquela corridinha lá, né, fazendo uma corrida entre FH versus Scania. Então vamos embora lá, essa que ele tá, é a Scania R, muito top mesmo. Eu tô com meu FHzão aí, né, mano, muito top. Eu vou abastecer aqui e a gente vai pra lá. E quando eu chegar lá, eu volto com vocês aí, né? Ou melhor dizer, eu vou deixar a musiquinha de fundo pra vocês aí. Fechou? Então se liga que tá muito top. Deixa o likezão, se inscreve no canal e fique com o vídeo que tá muito top.